A habilidade chegar lá vai ter que dar um grau. O cabelo tá duro, menino. Só botar essa roupa aqui em cima. Vem, vem, cara. Vai mais cabelo. Mais cabelo. Vem aqui, mãe. E uma capuchi. Cadê o bode, filho, que não aparece? Porra, mano. Vai que tá filmando! Deu de pegar no vento, hein? Deu! O boto rosa aí. O boto cor de rosa! Tá chegando, Vanderlei! Oi? Tá chegando! Já! Ficou legal, mano.